Ora, aí estou a perder mais tempo aqui. Aí estou a invadir o campo. Porquê, meu? O que é que se passa aqui, meu? Que na tática. Decidiram agredir-se. Isto tornou-se uma batalha campal. Os azuis estão a empurrar a bola amarela. E o A bola amarela, onde é que está? Man, tu vais perder o jogo. Já me perdi. E a outra também não sai dali, meu. Mocas, o que é que andas a fazer, meu? Que perdeu, não perdeu. Ah, isto é os Teatrix Outfits. Pá, eu não gosto nada das cores disto, mas o azul ainda é a única que. Pronto. Ok. Uou. Ok. Isto é suposto desbloquear. Depois, obviamente, com microtransações e aquelas coisas todas aqui, este. Não sei se é aqui esta coroa que se. Em Season 1, isto é já para começar a ganhar dinheiro, estes gajos. Isto é um dos jogos selvagens para caraças, porque há a possibilidade de agarrarmos os adversários. E houve aqui um bacana que num jogo agarrou-me. E não saí dali, o gajo agarrou-me, eu também não sei como é que se deslargava. E ficámos os dois para trás, ficámos em últimos. Pronto, o gajo decidiu, no start da corrida, agarrar-me. Oh, que é isto, meu? Há sempre um estúpido que me agarra. Está quieto, meu. O que é que isto é? Isto é um Battle Royale, só que é tipo jogos sem fronteiras, malta. Tem que chegar à meta não sei quantos, os que ficarem para trás são eliminados. E é passar por fases, é como se fosse um concurso de televisão. Isto é das coisas mais divertidas que eu vi. Eu já tinha visto os trailers e os vídeos e queria muito, mas quando hoje experimentei pensei, não posso, mano, isto é boa demais. Olhem-me para esta molhada desta malta, mano. Onde é que andam mocas? Pronto, vou começar aqui aos berros, primeira live, pronto, para acordar a mulher. Estão a ver? Eu a dizer-vos que havia sempre palhaços que agarravam um gajo e aconteceu-me isso. Meu, fogo! Larga-me! És tu, Mocas. Bem, se fores tu, vais dar-te kick, meu. Larga-me! Não é o Mocas. O Mocas tem o nick dele. Kenny Reeves. Dá cá, Kenny Reeves. Olha, ficamos os dois cá fora. Tá quieto! Tenho que qualificar, meu. Isso. E chupas-chupas. Oi! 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 Saem da frente. Ok. Ok, isto é tudo escorregadio, meu. Peraí. Ah, levanta-te. Isso. Ok, aqui por. Ah, foi eliminada. Então, what guys? Assim, aleatórios. Vai, sai da frente. Sai. E vai abrir aqui. Boa. Tchau. Vai abrir aqui. Ah, não, vai fechar. Isso, bora, vai aqui. Vai abrir aqui da direita. Ai. Ah, fuck. Epá, isto é tão frustrante, malta. O gajo anda aqui. Ah! É que andam mocas. Shit. Não dizem que lugar é que eu vou. Isto não diz nada, só diz no fim. Oi. Ia, caralho, triplo mortal. Sai da frente, vai abrir o meio. Vai abrir o meio, não abriu o meio. E agora? Ah, ou vais ou não vais. Olha, já passou, já, esquece. Já não consigo. Parece a cena do Ninja Warriors. Completamente. Isto é. Passaste tu, Mokis. Se tu passares, a gente vai ver. Epá, mas eu não te vejo aqui na lista. Eu acho que o jogo não está. Mokis, sempre na direção das setas. Deixa-te ir. Não contrarias a direção, ok? Acho que este é um dos segredos. Portanto, aqui vamos para a esquerda. Vamos ver. Tal.
Ok? So far, so good. Bora? Bola para ali. Oi! Ai! Caraças! Ei, olha aquele amarelo ali à frente. Que cena, meu. Ok? Ah, que fail, meu! Sai! Onde é que eu estou? Ué! Que é isto? The fuck? Que é isto? Ah, o pessoal cai aqui embaixo. Ei, eu estava aí tão bem. Sai da frente, sai da frente. Sai da. Oi! Oi, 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 oi. Quantos? 20? Dá para mim? Dá para mim? Dá para mim? Ah, isto é muito difícil. Joguei uma vez. Isto está a inclinar e temos que nos manter aqui agarrados. Não podemos cair. Se cairmos, vamos logo ser eliminados, portanto. Tenho que me agarrar a. Depois são todos iguais os bonecos, menos. Falta aqui personalidade, ok? Larga-me. Larga. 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 Olha aquilo a empurrar. Está quietos. Ai, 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 ai. Pronto, já. Pronto, eu não conheço este. Ai, que estúpido. Bora, Mokis. Olha o rapazinho, olha o gajo. Vai, deixa estar. Não, olha aqui isso. Foge daí, foge daí. Vai para o meio. 13, 18. Só faltam 5. 4. Aguenta-te. Ah, deixa estar. Estás sozinho, estás bem. Deixa estar por aí. O pessoal atrapalha-se aqui uns aos outros. Ai, caraças. Sai daí. Isso. Ninguém cai, caraças. Começa a empurrar os gajos lá para baixo. Sai daí. Ai, mas. Ah, boa, boa. Salta, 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 salta. Está a chegar bem, Mokis. Ok, só faltam dois. Já estás. Boa. 30, 40. Ai. Ai, eu perdi mesmo na linha do. Mokis. Aqui, caralho. Ai, ai, ai. Tens que ir aos saltos, mano. Tens de saltar aí. Boa. Fuck. É pá, esta cena, mano, já não bastava os obstáculos, quanto mais a física, mano. São 60 bonecos com a física toda. Olha, boa, conseguiu-se agarrar. Boa. Agora é sorte. O pessoal a empurrar-se uns aos outros. Vai, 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 vai. Com fé, com fé. Isso. Estás a ficar para trás. E ele, um gajo levou um pilão. Pelo meio é arriscado. Não vais pelo meio. Pois. Eu avisei. E a cucaraça, olha para isto. Tens que ir saltar, meu. Tu tens um boneco para saltar. Mokis, tu tens um botão para saltar, meu. Exato. Salta nos obstáculos, meu. Claro. Isso. Pá, que desatino do caralho, meu. Oi! Yeah, grande azar, vais-te com a ponta da pá. 20 gajos, 22. Bora, bora. Ainda consegues. 5 gajos. Olha, o último lugar é teu. Vais cá com. Não, ok. Grande sorte. É dessas? O que é que tens que agarrar, meu? Estás agarrando ao gajo para quê, meu? Qual é que é o objetivo disto? Ah, todos têm um rabo, não tinha reparado. Ok, então. Tens que agarrar o cu do gajo, mas não deixaste-te agarrar o teu, é isso? Gajo tem rabo. Só que agora este é por equipas. Tu estás a representar, acho que os azuis. Vai, vai, vai. Ai, tanta rabo. Olha, ai, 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 passaste. Mokis, tens de agarrar ao rabo deles. Agarra.
como o crossplay PlayStation, pá, este é mesmo a cara dele, gajo. Isto é completamente um jogo. Completamente um jogo da Nintendo, meu. Onde é que está o Mokias? Aí está. Isto é que é? Manda lá para baixo. Ok, deixa-te estar quietinho. Não te agarres a ninguém. Não deixes ninguém te agarrar. Que andam para aí uns maluquinhos. Off. Levanta-te, isso. Está com atenção aos pinos. Salta. Ok, já foram 6. Faltam 4. Aguenta-te. Baixa-te. 7, aguenta-te. Salta, Mokias. Boa, mais um lá. Boa, ganhaste. Aí está. Este nunca vi. Tens que ir caindo? O objetivo é não cair. Ok. Ok, ok, estou a perceber. Aguenta-te. Isso, estás na frente. Sai daí. Há sempre os babões. O gajo aguenta-se bem. Vai, vai, continua. Caga, outros gajos aqui andam lá para baixo primeiro que tu. Só que depois tens que ir bem. Isso, cai no azul. Pois, o problema é esse. És o último a cair e agora foste primeiro porque já estava tudo partido cá mais. Vai, aguenta-te. Isso. Sozinho. Isso, és o único gajo? Não. Não há muito gajo a cair. Ainda não caí. Cuidado quando caíres, meu. Agora tens de começar a olhar para baixo. Começa a olhar para baixo agora. Olha, já foram 4, já há pessoal a malhar. E tu, se não tiveres cuidado, vais direto lá para baixo. Isso, deixa de estar. Tá bom, meu. Eu acho que és o último gajo, meu. É só que agora podes ir direto. Isso. Ganhaste. Boa! Aí é o Mokias, é o maior, mano. Gladiador do caraças. Olha, ganhaste o mapa. Aí está. Ganhaste o mapa, meu. Yeah. Winner, winner, chicken winner. Chicken dinner. Guiar a bola, é? Ok. Ah, são... é uma corrida. Olhem. Bora, Mokias. Empurra isso, meu. Que testa. Manda saltos. O Mokias não está a empurrar nada, meu. Vai. Os outros estão à frente. É uma corrida de bolas, mano. Tão giro. Fogo. Vai, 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 vai. Culpa é do pintainho que vai à frente, mano. Olha lá, está perdido. Ou o pombo, ou é o gajo. Bora, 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 bora. Estás em segundo. Vai, vai, tudo lá para baixo. Vieste pelo 555 YouTube. Muito obrigado pelo... por teres aparecido. Olha aí, outra vez a cena dos ovos, mano. Não acredito. Bora lá. Yeah, não quero agarrar o cu do gajo, mano. Quero um ovo. Um tanto ovo aqui. Onde é que é o vermelho? Ali. Está lá abaixo. Ok. Bora, bora. Estamos bem atarefados. Toma. E aí, eu vou para lá abaixo. Oh, amarelo. Onde é que vais? Eu vou defender. Onde é que vais? Onde é que vais? Não vais não, meu. Isso é que era bom. Daqui não sais. Ya, yeah, é isso. Daqui não sais. Não, mas não sais mesmo. Vai-te a lixar, meu. Malta, mas vocês têm que mandar ovos cá para baixo. Olha esse palhaço. Está tudo a jogar à defesa agora, bem. Está tudo a jogar à defesa. Aqui um ovo. Baza, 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 baza. Isso, vai, vai, vai. Dou-te cobertura. Vai, vamos, vamos. Na cá. Onde é que tu vais, Max D? Agarrar o pessoal para o pessoal não ir a lado nenhum. É o máximo. Ai, passa lá por mim. Anda cá. Onde é que vais? É que não vais mesmo. Ponto. Onde é que tu vais? Não vais. Não vais. Daqui não sais, meu. 26 ovos nós. Isso. A gente defende aqui a cena. Daqui eles não saem. Isso. Não basem não. Não vou buscar os vossos ovos. Já aquele amarelinho. Não vais não, meu. Não vais não. E tu? Ficas aí também. Daqui não sais. Isso. Grande defesa, malta. Toda a gente quer comer o nosso ovo. Não pode ser. Vai lá para trás. Daqui ninguém sai. Oh pá, aquele gajo passou. Cabrão. Ah, mas está aqui mais ovos para a gente. Tem problema. Tem problema. Ah, larga. Larga.
Ah! Como é que o ovo foi para trás, meu? Isso, vá. Estúpido. Está mal, ganhamos. Siga!